Rapaz, natureza é natureza. Pássaro preto, canarinho, maritaca. Coisa mais linda, cara. Às vezes eu penso se eu fiz certo trocar uma cidade grande para morar assim no meio do mato. E isso aí me traz a resposta. Eu nunca acertei tão bem acertado na minha vida. Olha aí que natureza, coisa mais linda. Um riozão. Natureza. A hora que estiver chovendo mesmo, de acordo, eu quero mostrar uma cachoeira que forma ali, a coisa mais linda, naquela fenda ali maior no meio ali. Coisa mais linda. É isso aí, galera. Deus abençoe a todos.